é minha. E essa aqui, qual o problema dela? Essa daqui tá com um problema sério. Qual o problema? Liga aí pra gente ver. Pelo amor de Deus. Tem uma cascavel aí dentro. Ó. Rapaz. Vai. Desliga aí. Caio, já sei o problema dessa moto. Que cilindro? Não, tem uma cascavel aqui dentro. Tem um barulho terrível aí. Tem. Parece que a escola de samba do Zeca Pagodinho tá aqui dentro, hein? Tá. Ó, tá demais. É o Renato, seguinte. eu acho que a equipe que tu cantava antigamente tá aqui. Tá, De música. Detalhe, hein? É um barulho terrível. Isso é kit cilindro. Tá fumando, tá? Tá. Se tá fumando é kit cilindro. Só que ele tem aquele... Kit cilindro, 2 retetores de Tem um válvula. detalhe, ó. Pessoal, é kit cilindro, tá fumando. Mas tem que verificar tudo, tá? Corrente de comando, de balancinho aqui Biela. em cima, biela, as rodinhas aqui do balancinho, entendeu? E a gente vê. Agora, na questão da fumaça, é o kit cilindro e do retentor de válvula. Pessoal, tá aí. Essa motinha aqui é uma 160, a gente vai ver o que tá acontecendo aí, tá? Aí, liga essa aí agora, vai. Aí, ó, deixa na lenta, Ó. Cai, desliga aí. Desliga rápido que as peças vão sair pela descarga, pelo amor de Deus. Vamos deixar as peças aqui pra gente poder, né, não ter que trocar tudo. É. Impressionante. Tô curioso, hein? Vamos abrir esse motor aí, Caio? Vamos. Renata, a primeira coisa que eu vou verificar se essa moto vai subir no óleo. Isso, se está subindo óleo, hein? Tem esse, né, essa questão aí, tá? Eu tô curioso, hein? Quero saber o problema dessa moto, hein? Tá aí, ó. Aí deve ser coisa boba. A gente vai abrir um espaço Eu aí. acho que o cara vem. Aquela ali já tá resolvida, graças a Deus. Pessoal, tá aí, ó. Tô curioso, hein? Quero saber a cascavel que tá aí dentro. Não é brincadeira, não. A corrente aí. Rapaz, que barulho. Você vira a comparação desse motor aqui, né, da 160 para aquele do rapaz lá, 130 mil. Aquela vermelhinha que a gente ligou. Porque tem uma escola de samba aqui dentro, certo? Zeca Pagodinho tá fazendo show aqui dentro, hein? E aí, como é que tá a corrente de comando dele? Aqui. Antes de montar, pessoal, tem que fazer isso aqui, ó. Ó. A corrente dele tem ainda uns... um ano de vida. Ou mais. Agora, se Porque é tiver- original. Mostra quando tá ruim totalmente, vai. Quando entra tudo. Quando faz assim. Tira e bota na lateral. Quando Ó. entra. Tá acionado. Isso. Quando entra tudo já era. É, aí já era. É o fim. É o fim. É. Com certeza é gravidez na certa. Eita. Mas tá aí. Não, mas eu não falei besteira não, eu falei uma coisa aqui, né? Eu quis dizer que já é o fim, certo? Vai ter que nascer de novo. Vai ter que nascer de novo. Então tá aí, eu tô curioso, estamos desmontando aí tudinho, certo? Bem, vou ver logo o problema do rapaz ali, ó. Cadê a XBR? Bota. E o rapaz? Lá pra cá. É. Agora, sem exagerar, hein? Renata. O Caio deve ter feito, bem, motor 160 quantos, Caio? Fala aí. Ah, sem exagerar, esses 2 anos já fiz uns 100 já. Isso aí. Uns 100. E da Yamaha? A da Yamaha, uns 100 também. É, então, é empate, tá, pessoal? Não quer Empate. dizer que Honda é melhor do que Yamaha, Yamaha é melhor do que Honda, não. Não, Yamaha é melhor. É de acordo conforme a pessoa anda, certo? 160, quantas remédios foi? Pessoal, chegou da verdade, hein? É, já tirou o cabeçote? Tira pra gente aí. Curioso aí pra saber se o pistão tá bom, como é que tá aí, se tá muito comido. Deixa eu dar uma olhada aí. Deixa eu ver aí, calma aí. O pistão tá bom. Tá novinho. Pessoal, tá aí, ó. Também esses arranhão aqui é onde fica batendo saia, fica toc, toc, toc. Por isso que eu digo, a qualidade do pistão, o anel, né, do cilindro, E detalhe, Renato, tem que ser bom. como eu falei, usaram a mesma junta, passaram cola. É, usaram a mesma junta, passaram cola. Bem, o rapaz comentou aqui com a gente que ele havia tirado aqui, não foi? Tu tirou aqui? A lateral aqui, E tinha o que ali? cola no... Cola. naquela Então, grelha. usaram muita cola. Essa parte não pode ser usada cola, tá? Vocês têm que botar junta nova. Uma junta dessa custa R$20 o kit A. Às vezes, por causa de R$20 por não colocar nova, vocês estragam o motor aí, ó, biela, tudo, aí vai gastar R$1.000 por causa de R$20. Então não adianta, tem economia que não vale a pena, certo? Renato, Deixa eu ver o cilindro dele. Ela dele tá 0. Tá zero? Tudo ok é dela? Deixa eu ver o cilindro aí como é que tá. Aí, pelo amor de Deus. Esse aqui ganhou em primeiro lugar. Tem arranhão pra tudo quanto é lado. Então é aqui que tá a batedeira, tá? Olha aí. Aí. Tá vendo aí? Olha os arranhão aí, ó.
demais. Então sabe o que acontece? Bem, você comprou o kit cilindro ou você mandou retificar na época? Retificou. Retificou? Retificou sim. Ele falou que retificar. A retífica tem que ser boa. Sabe o que eu certo? acho que fizeram aí, Renato? Deve o Bruniro, trocou o anel só. Ó, cilindro já não é original, não é da Honda. Entendeu? Porque quando você pega um da Honda e bota aí, dura muito mais tempo, tá? E cadê o cabeçote dele? Isso aqui é daquela motinha ali. Todo um vídeo aí que eu mandei. Dele é esse aqui. Cadê? Acabou. Cadê? Realmente você rodou pouco mesmo, tá? Porque as válvulas aqui não tá assim tão... Ó, olha a diferença desse cabeçote aqui de 160 para esse aqui também de 160. Isso aqui é do rapaz aqui que a gente tá montando, tem essa motinha aqui. Ó, o defeito tava aqui. Bem, só que o rapaz também vai jogar o kit cilindro, retentor de válvula, tudo. O dele aqui também tem que ser jogado. A gente não sabe se a pessoa jogou, né, o retentor de válvula. Tem que começar do zero. Agora, a coisa mais importante no mundo, tá fazendo barulho? Tem batedeira? Kit cilindro a gente já sabe que é. O barulho todinho pode estar vindo aqui. Mas também tem que verificar também as rodinhas. Aqui, ó. Elas podem estar quebradas, tá, pessoal? Ó. E fica um barulho terrível aí. Ó. A árvore de comando também. Levanta pra cima e pra baixo aí. Eu vou segurando aqui a câmera. Isso, assim, ó. Não. Tudo ok? E já fizeram o método, hein, Renato? Ó, de tirar o barulho. De tirar o barulho, eu sei, o método. Entendeu? Falar em tirar barulho, esses parafusos que o pessoal usa, deixa eu dar uma dica aí. Renato, mas tem que ter uma folga. Fizeram errado aí, ó. Botaram o parafuso sem comer, Isso olha aí, lá. Olha aqui. Pessoal, vou dizer uma coisa pra vocês. Todo mundo tá colocando o parafusinho aqui, certo? Pra que essa árvore de comando não tenha uma folga. Mas tem que ter. Só que tem um detalhe, pessoal. Por onde vai entrar a lubrificação aqui? 100%. Porque se deixar justo, para não fazer barulho, aí não tem o que? Não vai ter lubrificação. Vai adiantar? Não, vai piorar, aí vai estragar mais ainda. Às vezes a pessoa fica naquela, vamos tirar o barulho para ficar 100%, que nem coloca a roelinha aqui do lado, o rapaz colocou, tampou a lubrificação aqui, né, do jolete, né, andou um tempo, né, sem barulho, mas em compensação também o que aconteceu? Não tinha lubrificação, comeu tudo. Então não adianta. O engenheiro fez tudo projetado, né, de uma maneira correta, certa. Tá aí. Você pode ver que o rapaz tem um motorzinho da vermelhinha. Você viu, né, ligando a vermelhinha. Ele nunca fez nenhum cambalacho no motor dele. Está 138 mil rodado. Isso. E nunca fez o motor. Nunca fez. Tudo original, bonitinho. Tá aí. Trocou óleo em mil. Então tá aí, pessoal. Rodinha tão boa. E o barulho... O barulho maior é aí mesmo, tá, ô Caio? Leva lá pra gente no Caleb. Tá bom? Meu filho, você tá com sorte, hein? Só a biela tá zero, tá? Pensando nisso também. Pô, dela de arrumo já era. Até aí tem que abrir o motor no meio, fica um pouquinho mais caro. Mas aí não, aí eu vi logo. Ontem aconteceu isso aí, eu já vi logo. Falei, vou parar logo. Só que tem um detalhe, o Caio foi no Caleb, né? Eu tenho que ir lá... Ó, dizer uma coisa pra você. Retificar também em cima de um cilindro ruim também não adianta não, tá? É esse que é o problema. Vou lá conversar com o Caleb que pode não. Caleb tinha base de troca lá? Não, ele já retificou já. Já retificou, é mesmo? 5 minutos, menos de 2 minutos. Tu acredita em menos de 2 minutos? Impossível. Aí, já tá sem 2 minutos ele saiu daqui com o cilindro e tá dizendo que o Caleb retificou. Já, cara. Que máquina é essa? É a máquina que lá da retífica do Defresh. É isso, é verdade sim, do Defresh. Aí, Claro que não, pessoal. Isso aqui foi a base de troca, tá? O cara tá brincando. aí, retentor de válvula, Retentor de válvula. kitear. Deixa eu ver se tá justo aí, tudo ok. Tá. Aí, pessoal, tem que ser assim, ó. Entendeu? Ó, zero. Aí. Já vem lubrificado, tá, pessoal? Aí, ó. Ô, Caio, se quiser já começar a trocar o retentor de válvula aí, pode trocar, tá? Aqui tem que ser pente fino, tá? Ó, original Honda. Meu filho, você ganhou um presente, tá? Porque o que ele levou lá pra trocar a base de troca não foi da Honda não, tá? Ó. Cara, dei sorte aí. Vou te falar uma coisa. Deu sorte ter vindo aqui, tá? Aqui você tá levando qualidade, material bom, certo? Pessoal, não passa cola aqui não, tá? Porque isso entope o canal, tá? Entope o canal, é perigoso. Tá aí. O outro, o cabeçote, o Caleb falou que acabou a válvula dele. Ah, é? Não, a gente compra dele, tá bom? Gostei, já vem lubrificado já, tá, pessoal? Aí. Não tem que ser assim, pessoal. Tem que ter qualidade no material, não adianta. Tô limpando. Ô, cara, enquanto você troca o retentor de válvula aí, eu vou dar Tá. uma olhada aqui na moto do rapaz. Vai lá, Caio.
Tudo de moto passa aí dentro. E cadê o novo, pra gente ver a diferença? Aí. Pessoal, é mesmo, olha a diferença aqui, pessoal. Já troquei desse lado aqui já. Olha. Meu filho, olha o tamanho do buraco, rapaz. O buraco Eu de dele- moto passa aqui dentro com O jeito, buraco tá? dele tá grande mesmo, É. Renato. E o rapaz não trocou o retentor, o original ainda, o verdinho. Ih, rapaz, fizeram meia sola na sua moto. Agora tem uma pergunta que não quer calar, que todo mundo inscrito no canal vai perguntar. Aonde foi parar, se você mandou retificar o cilindro, aonde foi parar o cilindro original da Honda que estava aqui? Você sabe onde que tá? 8 mil. O pessoal tá aqui, ó. Vou dar uma dica aqui incrível, hein? Se vocês ficar trocando cilindro aí toda hora, que nem o rapaz trocou aí 3 cilindros em apenas 3 meses aí, ó. Vocês estão vendo esse bichinho aqui? Deixa eu ver se eu consigo aqui um espaço para mostrar pra vocês. Vocês estão vendo isso aqui? Isso aqui pode estar entupido, tá, pessoal? Porque isso aqui é a lubrificação que entra, ó, por baixo do cilindro, que lubrifica o pistão e anel, para não deixar arranhado, certo? Para ter uma durabilidade maior. Então eu vou dar uma dica de como limpar lá, certo? É uma coisa simples, fácil. Tá aqui, ó. Bem, o Caio já conseguiu desentupir, não foi, Caio? Foi. Tu viu ele desentupindo, menino? Ele com a seringa ali. Então, com a seringa. O Caio já desentupiu já, tá? Pessoal, tá bem entupido isso aqui. Eu falei, não, Caio, deixa eu gravar o vídeo aí agora pra mostrar ao pessoal como é que é feito isso. Ó, vai lá. É pouco, tá? Segura aqui pra mim. Olha aí. O pessoal tá aqui, ó. Vocês podem usar o que vocês quiserem, tá? Porque isso aqui eu comprei mais porque o Caio tava com resfriado aí. Deu E aí injeção eu nele, dei a né? injeção nele. A agulha era desse tamanho aqui, ó. Correu, entendeu? Mas aí, entendeu? Chega aqui, ó, Gabriel. Filma de lá, de lá, de lá. Então vocês vêm aqui, pessoal. Ó. Chega mais perto. Ele vai sair aqui, pessoal. Aqui. Aqui. Ó, cuidado com a câmera lá. Aí, tá? Filma um pouco de longe, melhor. Vai lá. Não, tô filmando de longe. Vai. Posso ir? Pode. Tá vendo aí, pessoal, como é que ele vai? Ó, tá desentupido. Tá vendo aí? E a gasolina aqui, quando arreia o óleo, ela arreia. Então vocês devem fazer esse teste pra sair aqui, tá bom? E aí, o motorzinho tá quase pronto? Vocês jeito mandou lembrança? Pra vocês dois não, né? Tá indo tudo bem ainda. Tudo certo. Porque eu tô curioso, tá? Quero saber se a cascavel aí sumiu, certo? O rapaz tá esperando aqui ao vivo, na expectativa, hein? Aqui o freguês chega aqui é na hora, entendeu? Que nem o rapaz aqui, não foi? Da XBR, né? Da Facto, né? Bem, Facto e XBR, motor, é tudo a mesma família. Tá aí, ó. Esse aí também esperou na hora, não foi? Tá aí, ó. Zero demais. Quer usar não. Tá lá calculado. Bem, tem no meu canal aí, tá, pessoal? Fazendo esse motor passo a passo, né? Qual as ferramentas que precisa para poder tirar os prisioneiros, como colocar o cilindro, como trocar o retentor de válvula, como retificar as válvulas. Eu acho que eu vou botar o link aí, tá, pessoal? Se caso vocês quiserem conhecer esse vídeo, né? Caso vocês queiram fazer um motorzinho em casa, é simples e é fácil. Pede um amigo para filmar, né? Passo a passo, e depois vocês montam da mesma maneira. Para ter dúvida, olha lá o vídeo, né? Tá aí. Fez o primeiro, vocês vão fazer o segundo, o terceiro, o quarto. Já pode montar a oficina, pronto. O quinto, sexto, sétimo. Não, já tá preparado já. E detalhe, pessoal, vocês vão pedir um amigo para filmar fazendo o motor aí. E depois vocês podem até postar o vídeo no YouTube, tá? Ó, vai fazer sucesso aí. Daqui a pouco o canal já tá crescendo, né? Ó, vai indo. Aí você escreve assim na descrição, assim, ó, na capa. Eu mesmo fiz o meu motor. Em casa. Em casa. Rapaz, vai dar muita visualização, isso aí. Pessoal, tá aí, a gasolina que caiu aqui, que a gente fez o teste, né, pra limpar o canal, tá descendo tudo aí com óleo aí, certo? Tá aí. Fez o motor, tem que trocar o óleo, na hora. Fundamental. Bem, a telinha aqui tu já limpou já, né? Já. Caio, vai ficar mais barato. Vai. Capaz limpou aqui a tela já. Em vez de ser 1000, vai ser 2. Não, isso aqui é barato, tá?
Promoção. Bem, na minha cidade aqui, a mão de obra que eu cobro pra fazer um motorzinho desse aqui, tu já sabe o preço quanto eu cobro? R$500. Ali tá 900, tá? Eu paguei 1.400 na última Não é 900 no outro rapaz lá? É mesmo? Só a mão de obra, hein? Total. Em tudo, né? Tu pagou 1.400? Em tudo. Aqui você pagou tudo em quanto? Peraí, Pagou calma aí. 200 e pouco ali. Você pagou R$1.400 pra fazer um motor pra durar pouco tempo. Com um cilindro desse paralelo ainda aqui. Pra durar 3 Que o da Honda dele aqui sumiu, desapareceu. 7 meses. Caraca, R$1.400. Meu filho, R$1.400. Ó, vou falar quanto você gastou aqui, tá? O cilindro, você pagou quanto lá no Caleb? 200. 280 com óleo, já com óleo. Já com óleo. Nossa, Com retentor. Renato, 200. 250 Olha, tudo. Fala. 280. Foi 280 com o óleo, retentor de válvula e a junta e o... É mesmo? Completa assim, 280? Então bota aí, 280 mais 500. 780. Então, 780. Quase o dobro que tu pagou. Detalhe, e você tá saindo aqui com o cilindro da Honda, original. 780. Sendo que antes você pagou 1.400, saiu com o cilindro paralelo, durou pouco tempo, entendeu? Impressionante. Então, ó, R$780, tá aí, ó, o que ele gastou aqui, pessoal, total. 500 a mão de obra e 280, contando com os retentor de válvula, com óleo, com tudo. 780. Então você economizou para 1.400, quanto dá? Faz a conta aí, Caio. Economizou 600 e 620. 620? Então tá aí, R$620, A certo? menos. A menos. Tá vendo aí? Faz quase 2 motores. Isso aí, quase 2 motores desse aí faz. Mas R$80 por dentro. É, mas tô curioso, quero saber aí, barulhinho aí, que tá uma batedeira aí incrível, tá? Bem, eu tive reparando aqui que uma dessas rodinhas dele aqui, pessoal, existe sim uma folguinha pequena. É bom ele trazer esse balancinho. Esse aqui, ó. Existe uma folguinha pra lateral aqui, ó. Então, isso aí ele traz, a gente troca depois pra ele, certo? Que eu tô sem. Não precisa abrir o motor, simplesmente aqui mesmo, né? Você tira aqui o peãozinho da corrente de comando e puxa ele pra lá. É simples e fácil. No lugar mesmo vocês trocam. E o Caio ele tá botando no ponto. Que o Caio é detalhista, tá? É. Esse ano o Caio vai fazer uns 1.000 motores desse aí. Aí tá no ponto, Caio. E aqui vocês botam no T, tá, pessoal? Aqui, ó. Tá um pouco escuro. Ah, não tem. Dá pra enxergar o T aí? Deu. Deu? Então tá bom aí, tá? A bolinha aqui tem que estar pra cima, certo? E o carocinho da árvore de comando, seria pra vocês verem, tá pra cima também, tá, pessoal? Pega lá. Então não tem como errar, tá? E se caso o tensor aqui estiver indo até o final, com ele acionado, troca a corrente de comando, tá? Aí. Aqui é rápido e ligeiro. Pessoal, chegou a hora da verdade, hein? E aí? Vai ligar rápido isso aí, será? Não sei. Pessoal, a gente vai ligar aqui sem descarga, tá? Prepara os ouvidos aí, porque vai ser um barulho terrível. Por que a gente liga sem descarga? Para poder mostrar para o freguês que o óleo não está vindo do pistão, anel, nem do retentor de válvula, tudo ok. Então a gente gosta de dar a primeira ligada sem a descarga. Agora, se fumar, vai ser daqui para a descarga. Aqui, ó. Liga pra gente aí, Caio. Meu filho, não há fumaça nenhuma, tá? Seu motor ficou zero, certo? Isso aí. Se caso você quiser amaciar rápido, Caio, ele... Não. Né, Caio? É. O anel, Caio. Então, Esse anel aqui é importante, tá, pessoal? Colocar sempre. Renato. No kit A já vem ele já, tá? Renato. Quando a gente fala kit A, a gente quer dizer a junta do cilindro e cabeçote. Pessoal, chegou a hora da verdade, hein? O motorzinho tá aí. Bem, o rapaz disse que anteriormente essa moto tinha um barulhinho bem aqui. Aonde? Na campana, né? Então essa moto aqui, ela tá com barulho na campana, tá, pessoal? Pessoal, o rapaz disse que tem um barulhinho aqui na campana, certo? Então a gente vai ver o que tá acontecendo aí. Liga a moto pra gente aí. Vai lá. Dá uma acelerada. Opa, parou o barulho, graças a Deus. A cascavel foi embora, certo? Meu filho, tá feliz agora? Parou. Ganhou o pistão da Honda. Aí, sereninha. Aí, ó. Aí só tem um barulhinho na campana, certo? Aí, ó. O motorzinho ficou zero demais, hein? Aí, entendeu? Cadê? Zero demais. Aqui na campana. É, isso aí. Liga aí pra gente aí, cara. Cara, vou te falar legal. Ó,
O barulho tá muito pouco. Tá. Tem muito barulho pouco. nenhum. Mas realmente não tem muito barulho de campana não, tá? Ó. Você viu que quando você chegou tinha uma cascavel aqui dentro. Você quer ver uma coisa? Aperta a embreagem e liga a moto. Cada campana ali, ó. Pô, ficou bom demais. Aí. Sereninho, né? Aí. Zero motorzinho. Aí. Graças a Deus. Quando aperta aqui acaba o barulho. É, pô. O motorzinho tá zero. Aí, ó.